vamos que o desafio dá pra eu vou matar ele. Ah, vai. Vai. É com a mão, confiando. Hein? Vai confiando, Pedro. Com a mão, você não me mata. Eu também. Aham. Uhum. Ah, tá. Espera, Pedrinho. Espera, Pedrinho. Não vale. Não vale esperar. Oh, então tá. Não vale esperar, não? Vale, não. Pode me matar com a mão. Eu vou matar você com a... Não vale. Não, tá. Com a mão. Morre. Para aí, você tá com o rapi... Não. Pera não. Aí, tem dois baús. Pedrinho, espera. Não vale tacar no Void. Também você não morre. Porque eu tô com capiroto. Para então de ficar com batendo com capiroto. Não tô, não. Eu tô batendo com a mão. Tá sim, ali, ó. Que bugado, eu tô batendo com a mão. Que bugado. Eu quero deixar no lugar do Pacheco. Pode vir. Vou ficar dentro d'água. Tá. Pera aí, deixa eu ficar dentro d'água. Não. Que bosta, eu tô vendo morrer. Não vale roubar, Pichuco, é com a mão. Eu tô dentro d'água, filho. Não vale. Faleceu. Faleceu. Eita porra. Esqueleto, filho da puta. Para de falar palavrão. Ué, o esqueleto é filho da puta. Pode vir. Pode vir que eu mato os dois. Vem, Pedrinho. Vem pra cá. Tá. Ô, Pedrinho, você é burro. Ai, desce. Agora sou eu. Pode ver esses cartas que você conhece, mas não mata. Nossa! Ei, Deus, pare. Tá aqui no meu? Filho não. Do céu, agora não. É na Júlia. Não sei como você tá. Nossa, eu vou ficar com uma armadura que não é de Júlia. Tá zoando com ele, Pedro. Ô, Pedrinho, eu vou te dar uma chance. Cadê o seu, Pedrinho? Pedrinho, cadê o seu? Tô indo. Se a gente morrer com medo de você, tá? De quem? Olha que ele tá lá bugado. Que bugado. Cadê o seu Pedrinho? Vai. Pedrinho, você é muito burro. Cresce aqui na ilha que eu tô. Você tá vendo meu nome? Não, não dá pra ver. Olha o Pedrinho. Não, pro outro. Não. Esse. É. Esse aqui? Eu já fui nesse. Sou eu. Ah, é mesmo. Pedrinho, aqui, ó. Pega no baú, seu fudido. Tá. Não preciso. Espera aí. Espera, Pedrinho. Tá. Peraí, não. Eu preciso mesmo. Peraí. Adê. Você precisa do seu fudido? Tá tudo preto. Morri. Ó, galera. Ficamos por aqui. Ah, não. Vamos gravar outro desafio da mão. Ah, sua bateria tá acabando, né? Se não... Tá. Você coloca o que eu tô falando. Você coloca o lado. Estou sentindo o treco. Tchau, galera. Até mais. Morri.